Com juristas do campo democrático para discutir a sentença e o julgamento do presidente Lula no TRF4 e aproveitando esse momento para expressar o pensamento do PT aqui nessa roda de diálogo organizado pela rede PT para dar a informação do que diz a nota oficial do Partido dos Trabalhadores. Que manteremos a mobilização, que o julgamento hoje foi exatamente aquilo que a gente já esperava e que a nossa luta ela não termina aqui, ao contrário disso. O PT reafirma o compromisso da candidatura de Lula, o compromisso de até agosto registrar a pré-candidatura de Lula e que a sentença judicial não é o suficiente para barrar a força popular daquilo que representa o presidente Lula. Então, hoje aqui, reunimos com vários juristas do campo progressista e compromissados com a democracia, Dr. Antônio Alberto Machado, ex-promotor aqui da cidade, Jorge Marcos, advogado militante, ex-presidente da OAB, Antônio Luiz, advogado militante, aqui da nossa comarca de Ribeirão Preto, e o Jorginho, advogado também da nossa cidade e da região. Então, é um prazer recebê-los aqui nessa roda de diálogo e vamos começar aí o nosso bate-papo, o nosso debate sobre qual a avaliação técnica, jurídica e política do acontecido de hoje. Então, passo a palavra nesse momento para o professor Antônio Alberto. Julgo que é importante iniciar uma discussão dessa natureza a partir de um ponto bastante específico e muito claro. A sede da Petrobras é no Rio de Janeiro. O triplex que disseram que o Lula recebeu como corrupção, está localizado lá no município do Guarujá. Por que é que um processo desse foi julgado em Curitiba e depois em grau de recurso em Porto Alegre? Se a sede da Petrobras não é em Curitiba, não é em Porto Alegre, e se os supostos atos de corrupção não ocorreram nem em Curitiba, nem em Porto Alegre? Por que é que o juiz da causa foi o Sérgio Moro e o juiz do recurso foi o TRF4. É importante pensar nisto, porque esta questão revela que o processo que hoje chegou à condenação do presidente Lula em segunda instância é um processo nulo desde o início, por incompetência do juiz, por violação do princípio do juiz natural. O juiz Sérgio Moro, portanto, a Vara Federal de Curitiba, não tinha atribuição, a competência para processar e julgar o presidente Lula. E, portanto, o recurso da sentença do juiz Moro não deveria ter ido para o TRF4. Se foi assim, nós estamos diante de um processo, como a gente diz lá com o latinório dos juristas, nulo ex radice, ou seja, desde a raiz. Quando você tem um processo nulo, a decisão num processo desse, se for condenatória como foi, é um constrangimento ilegal, é uma ilegalidade e, portanto, dentro de um processo nulo, tudo é possível. Até, por exemplo, o uso de prova ilícita. Até, por exemplo, prender preventivamente para fazer a tortura psicológica e obter confissões. Até, por exemplo, apoiar, fundamentar a sentença condenatória exclusivamente em delações. E a delação, a própria lei diz no seu artigo 10,
A delação não é prova. Nenhuma sentença pode ser fundamentada com base exclusivamente na delação, como foi o caso do Lula. Um processo que nasce nulo e que padece, portanto, de uma nulidade absoluta, é um processo que vai continuar nulo até o final. Portanto, nós estamos diante de um processo em que vale tudo. Vale você escolher aquilo que a gente chama de um juiz ad hoc, de um juiz para o caso. O juiz ad hoc, o juiz para o caso, é o juiz de exceção. Portanto, eu não tenho dúvida de que o presidente Lula foi julgado por um juiz e por um tribunal de exceção. Portanto, nós temos aí, tecnicamente, um processo inválido. Se prevalecesse o princípio da legalidade, esse processo teria de ter sido anulado hoje. Se não foi hoje, terá de ser anulado no STJ. Se não for no STJ, terá de ser anulado no Supremo Tribunal Federal por, entre outras ilegalidades, ofensa ao princípio do juiz natural. De modo que, por trás desta condenação do presidente Lula, tem todo um contexto jurídico-político cujas forças são capazes de impor a uma nação com 200 milhões de habitantes um processo que não teria validade nenhuma em nenhum outro país civilizado do mundo. Chega a ser assustador que isso possa ter ocorrido, ou seja, que o juiz não tivesse competência para julgar, que o juiz tivesse condenado sem prova, que o juiz tivesse utilizado de provas ilícitas, que o juiz tivesse utilizado de prisões preventivas para obter confissões e que o Tribunal Regional Federal de Porto Alegre houvesse referendado todas essas legalidades praticadas pelo juiz, ilegalidades praticadas pelo juiz Sérgio Moro. A meu ver, isto chega a ser assustador. Isto é incompatível com os princípios do Estado Democrático de Direito. Portanto, encerrando esta minha primeira intervenção, queria ouvir os companheiros, eu penso que, saindo do ambiente da Lava Jato, ou seja, saindo do sul do país, onde não havia esperança nenhuma para o presidente Lula, o presidente Lula foi investigado, processado, julgado por um tribunal policialesco, por um tribunal movido pelo ódio social, pelo ódio político, por um tribunal que não teve nenhum pudor em desrespeitar o devido processo legal. Portanto, saindo do ambiente da Lava Jato, saindo de Curitiba e Porto Alegre, saindo da Vara Federal do juiz Sérgio Moro e do TRF4 de Porto Alegre, saindo do Sul, no rumo do STJ com os recursos extraordinários e depois do STF, aí sim, talvez nós pudéssemos alimentar alguma esperança de que o princípio da legalidade venha a prevalecer sobre este cenário de exceção, e que o princípio da legalidade venha a ser afirmado por um desses tribunais, que deveria começar por anular o princípio do processo que condenou o presidente Lula por ofensa ao princípio do juiz natural, entre outras ilegalidades. Portanto, acho que depois deste passo, né, depois de sair da ambiência, do calor, da filosofia, da luz da Lava Jato, é possível que o princípio da legalidade prevaleça, triunfe em outras instâncias, e acho que é nessa direção que não só os petistas, mas os democratas em geral devem lutar, devem ter esperança, e portanto eu me incluo entre esses que ainda acreditam que há juízes no Brasil. O doutor Antônio Alberto, o professor Antônio Alberto, expôs muito bem os vários aspectos aí do processo do Lula, né, a nulidade e tal. Eu só queria inserir tudo isso, ou melhor, lembrar que tudo isso faz parte de um todo muito maior,
Nós tivemos o golpe em 2016, né? E com a forte participação de setores do judiciário, inclusive do Moro, muitos juízes e membros do Ministério Público fizeram campanhas pelo impeachment da presidente Dilma, inclusive em Ribeirão, reuniões dentro do Fórum Estadual, em apoio ao processo de impeachment. E depois nós tivemos uma grande participação, decisiva participação do Supremo Tribunal Federal no impeachment. Foi fundamental em vários momentos. Se o Supremo Tribunal Federal tivesse agido de maneira diferente, talvez o impeachment não teria acontecido. E a parcialidade desses setores do judiciário, ele é muito claro, ele é muito evidente, a gente não precisa discutir muito. Basta a gente lembrar o processo de impedimento de nomeação do presidente Lula como ministro, que foi impedido pelo Supremo Tribunal Federal. Depois, poucos meses depois, a mesma situação, o Temer nomeou o Franco, que nós chamamos por gato angorá, e o Supremo permitiu a posse daquele ministro com problemas gravíssimos, com acusações gravíssimas. Então, o Supremo, a Justiça do Brasil se mostra profundamente parcial. Então, na nossa visão, essa questão do Lula faz parte do golpe. Se for permitido ao Lula ser candidato, ele ganha as eleições e o PT volta ao poder, tornando nulo ou inexistente o golpe, né? Ou seja, o golpe durou apenas 2 anos. Então, os setores da direita brasileira, acredito, não aceitarão isso de maneira alguma, farão de tudo. Eu gostaria de lembrar que o Brasil tem uma dificuldade muito grande em conviver com eleições diretas. Está sempre interrompendo a decisão do povo. Então, isso aconteceu no passado várias vezes, poucos períodos democráticos nós tivemos, né? Antes, até 1930, nós tínhamos a República Velha, que era o voto de cabresto, depois nós tivemos 15 anos de ditadura, depois nós tivemos alguns anos de democracia, até 1961, tivemos a tentativa de golpe em 61, depois em 63 veio o golpe e uma ditadura de 21 anos. Então, o Brasil tem uma dificuldade muito grande, ou melhor, a elite brasileira tem uma dificuldade muito grande em aceitar a decisão do povo. E a presidente Dilma foi destituída do poder, ela era a presidente legítima, foi inventado um crime para ela, para tirá-la do poder. E aí eu gostaria de lembrar um princípio de direito penal que se adota apenas contra o PT, que é o julgamento em razão da pessoa. Não é uma pessoa que praticou um ato que é crime que vai ser julgada. Na verdade, é a pessoa que vai ser julgada. E aí se procura a prova. Aliás, eu fiquei sabendo hoje no rádio que, no caso do Lula, o Ministério Público Federal estava esperando, antes de começar todo o processo, estava esperando o Lula tomar posse do apartamento do triplex para depois iniciar o processo. E aí o Ministério Público Estadual iniciou, por outros motivos, a mesma investigação e acabou detonando isso. Ou seja, eles estavam à procura de um crime para pegar a pessoa. Então, é uma perseguição, tem um objetivo, nós vamos pegar essa pessoa, então nós vamos arrumar alguma coisa para iniciar uma ação penal. E depois a condenação vem como veio hoje. A gente viu lá o relator dizendo, mais ou menos dizendo, que o Lula estava sendo julgado por toda a corrupção que houve na Petrobras e que o caso do triplex seria até secundário. Portanto, quem estava sendo julgado não era o Lula por ter aceito o triplex, era o Lula por ser o que ele é. Portanto, na área jurídica, eu acho que nós não temos a menor chance e que daqui até as eleições virão outras decisões contra o campo democrático e é preciso que estejamos preparados para esta luta.
Bom, foi muito bem colocado aqui pelas intervenções anteriores de que esse processo que nós estamos vivenciando é um processo de exceção, né, e faz parte de um golpe de Estado. O que está se passando no Brasil, às vezes nós não temos muita dimensão. Alguns fatos chamam assim a atenção e, enfim, eram inimagináveis até pouco tempo atrás. Os acordos de colaboração do Ministério Público com o Departamento de Justiça dos Estados Unidos, sem passar pelos trâmites do Ministério da Justiça e diplomáticos, isso é ilegal. Isso é ilegal. Não poderia ter sido feito acordos nesse sentido e acordos que atacaram profundamente a soberania brasileira, né, e que vem atacando, né. Nós todos sabemos, cada vez mais, atualmente, que esse golpe que nós estamos vivenciando, e é um golpe, é algo muito sério, muito profundo e não é de fácil reversão, esse golpe não começou aqui no Brasil. Esse golpe, ele começou a ser articulado fora. Foi revelado agora, né, nessa última semana, que houve uma reunião em Atlanta de uma série de líderes de direita da América Latina, extraindo, né, e orientados, evidentemente, pela CIA, estabelecendo essa tática que foi adotada aqui no Brasil. Criminalizar os líderes populares através de acusações de corrupção, utilizar a imprensa em parceria com setores do Judiciário e do Ministério Público. Isso, essa reunião, um dos participantes, que é da República Dominicana, vazou ela agora. Então, nós estamos cada vez mais documentados até, né, daquilo que nós já suspeitávamos, daquilo que nós já tínhamos em mente, que esse golpe nasceu fora. E, por isso, é um golpe muito profundo e nós vamos ter que aí nos preparar para uma resistência, também eu concordo, assim, né, de médio prazo, de longo prazo, porque ter esperança no judiciário, né, nós somos advogados e tudo mais, mas eu também, sinceramente, vejo com bastante descrédito que os tribunais superiores possam aí reverter qualquer coisa, apesar do absurdo jurídico. Né? Apesar do absurdo jurídico e de vários absurdos jurídicos que nós vimos nesse processo. Se nós lembrarmos novamente a atuação do STF, por exemplo, o Eduardo Cunha, tinha lá uma denúncia com ele em dezembro de 2015. Ele só foi preso depois que o impeachment foi votado. Sem o Eduardo Cunha, seria muito mais difícil votar o impeachment, ou não seria votado o impeachment. Ele foi o articulador fundamental desse impeachment, ou desse golpe. Né? E o Supremo esperou nisso, em outros momentos, na posse do Lula, em diversos momentos, houve um timing que o Supremo ele participou dele, para que a presidente Dilma fosse derrubada aí, de forma ilegítima. Então, esse elemento da participação dos acordos do Ministério Público e até do Sérgio Moro com a Justiça dos Estados Unidos, com o Departamento de Justiça, isso é ilegal, isso é um crime, isso é criminoso, porque isso não está previsto na lei, na verdade foi ferida a lei, né? Nós sabemos que o princípio da legalidade, no que se refere ao Estado, ele tem que ser interpretado em sentido estrito, ele não é em sentido amplo. Na sociedade, é o que não é proibido é permitido, no Estado não. Tudo o que deve ser feito tem que estar previsto em lei. Os acordos que foram feitos são ilegais, né? São ilegais e são contra, ferem a soberania nacional. Por isso que são criminosos. E isso revela o grau de profundidade e o grau, aliás, de reacionarismo, né, desses setores do Ministério Público e desses setores do Judiciário. São setores do Judiciário, mas, infelizmente, pelo menos na nossa atuação, nós vemos que são setores hegemônicos, né? Portanto, eu vejo com muita, assim, reticência a possibilidade de reversão. Apesar da questão da competência do juiz Sérgio Moro. Com os embargos de declaração da defesa do presidente Lula, ficou mais nítido ainda, ele praticamente confessou que não tinha nenhum nexo objetivo entre a questão do Triplex e a Petrobras. Ele não conseguiu estabelecer nexo. Ele diz isso na resposta que ele dos embargos de declaração. Isso está escrito. Então, assim, ele está dizendo, bom, isso aqui não é comigo, mas é comigo. Né? Ele disse isso nos embargos de declaração. A questão dos contratos, porque você tinha que vincular. Bom, tem corrupção, você tem que vincular algum contrato concreto. Não conseguiu vincular, colocaram lá na sentença, fatos indeterminados. Como assim fatos indeterminados? Você vai ser condenado por fatos indeterminados? Então, isso é, enfim, é uma justiça de exceção. É um juiz que é escolhido para condenar, e é isso que foi posto. Né? Tinha já o condenado, precisava arrumar
as provas. Esse é o julgamento, é parte de um golpe de Estado, e nós vamos ter que ter muita resistência, vai ter que ter uma alteração da correlação de forças, se nós quisermos ver aí uma alteração, né, das posições dentro do judiciário. Porque a correlação ainda está desfavorável a nós, apesar que, 2017, apesar de tudo, a nossa situação melhorou na sociedade do que era em 2016. Melhorou. Conseguimos travar uma batalha na sociedade e estamos conseguindo fazer um enfrentamento. Em 2016, nós estávamos com dificuldade de falar nas ruas. Hoje, nós estamos conseguindo fazer um enfrentamento, discutir, e nós vamos avançar mais. Porque, só para encerrar, antes, os neoliberais dos anos 90, ele tinha aí um programa para 20, 30% da população. Hoje é para menos de 10%. Isso é insustentável a médio prazo. Ou o país vai explodir. Então, essa que é a nossa esperança, né, dessa alteração na correlação de forças. Gostaria de parabenizar os que nos antecederam pela brilhante fala e pegar um gancho aqui do companheiro Jorge, quando ele fala da questão da prova. Mas antes de começar a falar de prova, nós temos que voltar lá atrás, que hoje nós petistas esquecemos do que aconteceu na ação 470, onde vários companheiros nossos foram julgados nessa mesma teoria que foi aplicada hoje por Lula, em especial o companheiro José Dirceu. O companheiro Zé Dirceu foi condenado de acordo com a teoria dos fatos. O princípio de inocência nesse tribunal hoje foi jogado fora. Então, qual foi a prova que o nosso presidente, que eles provaram que o nosso presidente era dono do triplex, que estava envolvido em corrupção dentro da Petrobras? Agora, a prova, não tem prova. A prova, sim, ele sabia, ele tem que ser condenado. Essa teoria do domínio dos fatos, que vem uma teoria lá da Alemanha, que é uma teoria que nem na Alemanha não se aplica mais essa teoria. E nós tivemos um julgamento da ação 470 baseado na teoria do fato, e hoje nós tivemos um julgamento baseado nessa teoria do fato. Então, muitas vezes, hoje eu passei a tarde hoje acompanhando esse julgamento para atender melhor o convite aqui dos companheiros. E dentro desses julgamentos, o relator diz que não tem nenhuma. Que o Lula está envolvido dentro da corrupção da Petrobras. Só que ele não aplica e não fala o que é. O segundo relator falou nominalmente quanto que cada um das pessoas que estão envolvidas, que foram condenadas, quanto cada um desviou. E não falou quanto Lula desviou. Às vezes a gente fica olhando como nos outros tiveram prova, devolveram o dinheiro, acharam o dinheiro. Já do presidente, não tem o dinheiro, não tem a propriedade do apartamento. Como condena uma pessoa baseado que ela deveria saber e ela não cumpriu os requisitos mínimos para ser condenado? Então, esse julgamento não tem como a gente falar de jurídico sem falar de política. Então, vem se arrastando essa teoria, que é uma teoria que, quando quer condenar, eles adotam, quando quer absolver, eles excluem. Como aconteceu em muitos casos do PSDB, que eu vou dizer aqui, que essa teoria de presunção de inocência, como um helicóptero que caiu com 500 quilos de cocaína numa fazenda de um senador do PSDB, e não tem ninguém preso. Presunção de inocência, que é um princípio básico, é um princípio comezinho do direito, que é o princípio da presunção de inocência. Agora aqui, quando é o nosso povo, é um princípio da culpabilidade. E diante desses princípios, cadê os direitos humanos, a garantia constitucional que está lá no artigo 5º da Constituição? Agora a gente pega juiz, pega desembargadores, que coloca aquela capa de justiceiro com a sua espada na mão e vamos fazer justiça, porque a elite brasileira quer que nós excluímos a esquerda do nosso país. Trago todos aqui, os que vão assistir a gente, para uma reflexão. Hoje,
foi um marco e nós temos que reagir, porque na ação 470, quando o companheiro nosso foi preso, nós abaixamos a cabeça, concordando com o ministro que adotou a teoria do fato. Todo esse processo, toda essa condenação foi baseada puramente na teoria do fato. Aí, numa calada da noite, ele solta uma lei, passando de novo o princípio da inocência, que todo mundo que é condenado em segunda instância tem que cumprir a pena imediatamente. Outro caso, que na verdade não é caso, é descaso. Para que isso? Que aí alguém fala de colaboração, eu falo delação. Delação premiada. A pessoa vai lá, conta um monte de mentira, não apresenta prova, e aquela mentira vira uma verdade. Quantos companheiros nossos que estão presos, que dia e noite vai procurador lá, vai delegado de Polícia Federal, prometendo mundos e o fundo, fazendo aquela tortura, mostrando no jornal como é que está o companheiro X, que está solto. Se falar que o companheiro X tem isso, vai ter um acordo, vai para casa, vai tranquilo. Agora eu pergunto para vocês, quem fez delação premiada no Brasil solto? Ninguém. Porque prende, tortura e faz a pessoa falar o que quiser. Certa vez, eu estava conversando com um advogado lá em Brasília, ele falou assim para mim: não precisa de nada, só me colocar numa cadeia e me soltar uma barata que eu conto tudo o que eles quiserem. A questão não é o que aconteceu, a questão é o que efetivamente os procuradores querem ouvir. Essa Lava Jato, ela tinha nome, endereço, cor e legenda. Então, gente, eu acho que diante de tudo o que está acontecendo no nosso país, antes de mais nada, nós temos que reconhecer a queda, que foi dura, foi uma traição, levantar a poeira e dar volta por cima, porque o nosso companheiro Lula vai ser o nosso presidente. Mesmo se a elite brasileira não quiser, mesmo como o povo do mercado não quiser, mas ele será o nosso presidente. Tudo isso, aí agora não tem como a gente não avançar um pouquinho na política, tudo isso é como que eles iniciam uma tentativa de golpe na ação 470, aquela tentativa de golpe não dá certo, eles vêm para a tentativa de golpe da Petrobras, que só interessou os americanos, que hoje nossas empresas brasileiras estão sendo dadas, não vendidas, dadas para os estrangeiros, na busca do quê? Que nós tínhamos petróleo, pré-sal, tem a maior produção. E falaram na época, se alguém acho que vai lembrar, que isso era mera farsa e jogada política do Partido dos Trabalhadores. E, na verdade, foi constatado que lá, hoje, não tem os números de cabeça, mas eu acho que é bi de barril de petróleo que sai do pré-sal. Juntando tudo isso, criaram essa crise, que fala que era crise econômica, mas era uma crise puramente política da elite brasileira armando o golpe. Agora eu pergunto, tiraram a nossa presidenta? Quando tira a nossa presidenta, como bem lembrado aqui, um deputado, que era o Eduardo Cunha, só vai preso depois que termina o golpe? E aí eu digo para vocês, por que que ele não foi preso antes? Por que que o senador Aécio Neves não está na cadeia? Por quê? Porque para o Aécio Neves existe o princípio da presunção de inocência. O nosso povo é o princípio da culpabilidade. Digo que agora nós temos uma luta ainda árdua, mas ainda não acabou a nossa luta. Nós temos um embargo de declaração para ser apresentado, questionando todo o acórdão, os três votos
dos três desembargadores, inclusive o brilhantismo do advogado do presidente Lula, quando fez algumas intervenções logo após o voto do relator, que aquilo lá já era alguma coisa para levantar uma possível embargo de declaração. Embargo de declaração. Logo depois, o recurso especial e o habeas corpus, porque não é possível que o presidente Lula, diante dessa arbitrariedade, seja preso antes do Supremo Tribunal Federal analisar a decisão, antes do STJ analisar a decisão, por causa da execução provisória da pena, que também é um outro absurdo, que só serve para nós, do campo da esquerda, e para o nosso povo preto, periférico do Brasil. Muito obrigado a todos e a todas, e espero aí contribuir com o debate futuro. Bom, prosseguindo aqui com o nosso diálogo, agradecer aqui também o doutor Antônio Luiz, também gostaria de tecer algumas considerações. Acho que pegando o gancho aqui dessas falas de juristas tão respeitados aqui na nossa cidade, eu quero pegar um gancho para fazer uma intervenção no sentido de que retomar a discussão da ação 470. O que aconteceu? Por que foi feito dessa forma? Já naquele momento, era para se ter colocado o impeachment do presidente Lula. Já naquele momento. Só que qual que era a dificuldade naquele momento? A mesma dificuldade que eles enfrentam hoje. Como que eles iriam derrubar um governo democraticamente eleito que tinha um grande respaldo popular? E naquele momento, eles não tiveram força para fazer isso. Num segundo momento, eles conseguiram juntar forças e aí eles viram na Dilma uma fragilidade que ela não tinha o mesmo respaldo popular que tinha o presidente Lula. E o que que acontece naquele momento? Eles tinham a Dilma fragilizada naquele momento, mas não tinham nenhum crime para colocar em discussão. Não tinham nenhum motivo para se criar um fato para que gerasse o impeachment da presidente Dilma. O que que eles fazem? Eles pensam da seguinte forma: nós vamos criar qualquer coisa, vamos derrubar a Dilma, depois a gente inventa o crime. Então, utilizaram setores descontentes da direita, mais a mídia e parte do empresariado e o capital internacional, a vontade do capital internacional, com o avanço do nosso país, o incômodo às grandes nações, que foi articulado ainda naquele momento do primeiro e do segundo momento do governo Lula, que conseguiu colocar o Brasil no cenário internacional, não só representando o Brasil, mas representando também parte da China, a África, América Latina, fazendo frente às grandes nações que dominaram por séculos e séculos a história econômica desse mundo que a gente vive. Naquele momento, eles buscam o apoio da mídia e conseguem derrubar a presidente Dilma, que foi legitimamente eleita. Por que eles derrubaram? Porque eles sabiam que o vice da Dilma era uma pessoa ligada, atrelada ao capital internacional e aos partidos de direita e, inclusive, muito ligado ao projeto derrotado. Porque aonde que está o golpe? O golpe não é só a derrubada da presidente Dilma. O golpe é a troca dos projetos. Ele tira a Dilma e ele tira também, que aí se contradiz ao discurso de que mas o Temer era o vice da Dilma. Ele era o vice da Dilma. Só que tem uma coisa, o projeto que ele implantou era do Aécio. Era o projeto derrotado nas urnas, rejeitado pelo povo. Aí é que se confirma o golpe. O golpe não é na pessoa, é no projeto. Aí ele implanta um projeto privatista, entreguista, né? E um projeto para caçar os direitos dos trabalhadores, destruir as organizações sindicais. Aí aparece uma pedra no sapato deles, que é quem? A volta para o cenário político do presidente Lula. O que fazer com o presidente, atacado todos os dias em todos os canais de TV,
que dispara na popularidade que tem o respaldo popular. Isso coloca em xeque todo o trabalho que eles fizeram, todos os acordos internacionais que eles fizeram, de entrega do nosso petróleo, das nossas riquezas minerais, dos direitos dos trabalhadores, e abrir uma frente, não para investimento no nosso país, mas para expropriar o nosso país. O capital internacional nunca veio investir aqui, eles vieram aqui expropriar, desde a época do descobrimento. Então, essa é a grande diferença. Aí, o que eles fazem? Eles veem na figura do Lula uma ameaça, porque, sem dúvida nenhuma, presidente Lula eleito, muitas das medidas que foram tomadas hoje serão revertidas, ou através de plebiscito, ou através de decisão presidencial. Reforma trabalhista, a reforma da Previdência, que não é reforma, é destruição mesmo, o ataque dos direitos das pessoas, os projetos sociais que foram destruídos. Então, tudo isso acabou nessa discussão. A mídia tentou destruir o Lula, não consegue, aí eles usam a mesma receita do Zé Dirceu, a mesma receita da Dilma. Nós vamos acusar, depois a gente arruma o crime. Aí nós vamos condenar. Condenado, não importa o crime, se ele tiver condenado, tá bom. Foi isso que eles construíram. Escolheram o juiz, escolheram o tribunal e escolheram o crime, se mesmo sem ele ter acontecido. E sem nenhuma prova, absolutamente nenhuma prova, o presidente Lula é condenado por supostamente ele ser obrigado a conhecer de supostos processos de corrupção desenvolvido nas estatais. E aí atribuem a ele, quando não consegue pegar nenhuma conta, não consegue pegar mala de dinheiro, não consegue nenhuma prova contundente que possa envolver o presidente Lula, eles começam a fazer um leilão. Quem quer sair da cadeia tem que delatar o presidente Lula, mesmo que não seja verdade. A senha é essa: fale do presidente Lula e tenha os benefícios. E a sentença de hoje, ela ameniza a condenação de todos os empresários corruptores, de todos, e agrava a pena do presidente Lula. Bem a cara da nossa justiça mesmo, que é uma justiça fascista, que tem lado, que persegue, que destrói. E agora dá as cartas no processo eleitoral também. A justiça passa a ter o poder de escolher quem serão os candidatos que poderão ser colocados à disposição do povo. Quer dizer, é uma eleição indireta. Porque quando você não pode escolher o candidato que você quer, você vai ter uma eleição indireta. Então, com toda essa narração, o resultado é aquilo que a gente já esperava, que foi a condenação, com o placar determinada pelo mercado. Há uma semana o mercado já dizia: olha, se não for 3-0 vai acontecer uma catástrofe, tem que ser 3-0, senão não vai ter investimento, tem que ser 3-0, porque senão o dólar vai disparar. E o judiciário, serviçal do poder econômico, serviçal do mercado, mais uma vez atende à demanda e ao pedido da burguesia dominante, não só no nosso país, mas da burguesia internacional, exploradora, está aqui para roubar as nossas riquezas. Então, só para encerrar a minha fala, eu entendo que agora o momento é de reação, nós vamos reagir. O PT, na sua nota, foi muito claro: não é uma sentença eleitoral, não adianta derrotar a gente no tribunal, tem que derrotar a gente na rua, e o povo vai dar a sua resposta. As pesquisas eleitorais vão indicar mais uma vez o disparo da candidatura Lula, porque agora ficou evidenciado que não tem nada como o presidente Lula, como ficou evidenciado naquela trágica votação de domingo que condenou a presidente Dilma no impeachment. O povo viu e ficou envergonhado, muita gente a partir daquele momento mudou de opinião, e agora mais ainda, e a máscara caiu. Nós estamos aí com a economia ruim, desemprego galopante, a população sofrendo os impactos, e ela vai reagir. E se nós soubermos ter um discurso capaz de capitalizar essa discussão, o povo
o povo vai garantir a candidatura de Lula e a vitória de Lula e a posse de Lula e as reformas que o nosso país tanto precisa. Bom, encerrado o primeiro bloco, nós vamos abrir para perguntas. Cumprimentar a todos os participantes dessa rodada de diálogo. E eu gostaria de saber quais são os passos agora jurídicos, porque a gente tem ouvido bastante coisa a respeito de embargos, STJ, STF. Quais são os passos agora? E se, sendo o Lula candidato, mesmo com ficha suja, se ele ganhar, o que pode acontecer depois que ele ganhar, se ele estiver realmente condenado? A pergunta é o seguinte, dentro dessa condenação de 12 anos, o que, que muda em relação à questão do Lula ser preso ou não? E essa ampliação da pena tem alguma influência nessa situação dele poder ser preso ou não? E outra pergunta seria o seguinte, nós tínhamos no plenário lá do tribunal diversos advogados estrangeiros, um deles é o Geoffrey, que é o advogado da rainha, inclusive, ainda da Inglaterra. Ele é o advogado Lula na ONU. O que pode acontecer se a ONU tem uma posição favorável ao Lula e outros organismos internacionais da área jurídica também têm essa posição? Tem alguma influência em relação à sentença? Pode haver alguma sanção em relação ao Brasil? O que pode acontecer? Respondendo algumas perguntas, é evidente que agora, depois dessa condenação em segunda instância, tem os recursos. O mais propalado deles aí é o embargos de declaração. A decisão tem algumas contradições, algumas obscuridades, então cabe esse recurso, mas esse recurso é para o próprio TRF4, que condenou o Lula, quer dizer, ele é um recurso que, a meu ver, só vai ter um efeito protelatório, porque o resultado dele nós já sabemos e sabíamos de antemão qual seria, ele será indeferido. Pois haverá recurso especial para o STJ, para o Supremo Tribunal Federal, quer dizer, ainda a batalha jurídica continua. Né? Há, portanto, a decisão não transitou em julgado. Isto, em face do princípio liberal de inocência, da presunção de inocência, que diz o seguinte, ninguém será considerado culpado antes do trânsito em julgado da sentença penal condenatória. Em face desse princípio que está na Constituição, Lula não pode ser preso enquanto não houver uma última decisão num tribunal de última instância. Com relação à possibilidade, com o aumento de pena para 12 anos, o tribunal vai transitado em julgado, o Lula começará a cumprir a pena em regime fechado. Quer dizer, o Lula começará a cumprir a pena preso. Já com os 9 anos, seria em regime fechado. Eu imaginava até que esse tribunal ou que o STJ possa reduzir essa pena para menos de 8 anos, para que o ex-presidente Lula, se transitar em julgado, cumpra a pena em regime semiaberto. Eu tenho a impressão que no final, o conserto jurídico será esse, condenar o Lula, tirar da eleição, mas sem prender, ou seja, num regime semiaberto. Eu acho que essa seria uma decisão, assim, digamos, mais suave, mais palatável para a sociedade, que poderia gerar menos reação do que o Lula encarcerado. Talvez isso esteja no horizonte desses tribunais superiores, para acalmar, para calibrar a reação popular. Talvez, eu penso que o conserto vai nessa direção. Agora, quem vai decidir se o Lula pode ser ou não candidato é o Tribunal Superior Eleitoral. No momento em que ele requerer o registro da candidatura, o tribunal é que vai dizer se ele, condenado por um tribunal colegiado, como diz a lei da ficha limpa, pode ou não pode ser candidato a presidente da República. Quer dizer, essa questão ainda não está em julgamento. Essa questão ainda não está posta, ela não está sub judice. Será só no momento do registro da candidatura, quando o TSE vai se pronunciar. Agora, uma questão que eu, e talvez até fazendo a minha intervenção final, uma questão que eu gostaria de chamar a atenção, que na verdade é uma dúvida minha, não é? Não tenho
acho que pouca gente tem certezas diante desse cenário, mas eu tenho uma dúvida que me incomoda bastante e que me, muitas vezes, me assombra, porque isto revela que os nossos adversários, eu não vou dizer que são imbatíveis, mas são extremamente poderosos. E a questão é uma questão técnico-jurídica e fácil de entender, e sem utilizar o juridiquês. É muito fácil. O que me assombra é que desde o processo do Mensalão, ação penal 470, a violação do princípio do juiz natural já se instalou com as decisões do então relator ministro Joaquim Barbosa. Muita gente, entre elas o Zé Dirceu, foi julgado por um juiz de exceção, um juiz não natural, ou seja, pelo Supremo, e ficou sem direito a recurso. Eu te dou um exemplo. Você pega o Eduardo Azeredo, lá de Minas Gerais, e o Clésio Andrade, eles eram senadores. Fizeram o Mensalão em Minas Gerais, teriam que ser julgados pelo Supremo. Renunciaram aos mandatos para ser julgado por uma juíza lá em Belo Horizonte, para depois recorrer para o TRF, para depois chegar no Supremo e prescrever a ação como prescreveu. Agora, os petistas não tiveram esse direito, foram julgados por juiz de exceção, foram julgados por juiz ad hoc. Então, na ação penal 470, sob a batuta de Joaquim Barbosa, o princípio do juiz natural já começou a ir por água abaixo. Quando o princípio do juiz natural vai por água abaixo, você instala o juízo de exceção. Porque o princípio do juiz natural, que é aquele juiz previsto na Constituição, é exatamente a antítese, o antídoto para os tribunais de exceção. Isto começou a rodar, isto começou a ir pelo ralo, por água abaixo, com a ação penal 470. Portanto, o processo a condenação do Zé Dirceu é tecnicamente nula. Ele está sofrendo um constrangimento ilegal, preso por um processo tecnicamente nula, e eu lanço o réplico, eu desafio qualquer jurista a vir aqui dizer que está errado, à luz do que diz a Constituição. Depois, você chega no processo do Petrolão, quando começaram a dizer, agora vamos mexer no cupinzeiro da Petrobras, havia uma súmula do STJ e outra do Supremo, dizendo que os processos em que havia interesse de sociedade de economia mista, como é o caso da Petrobras, serão julgados pela justiça estadual comum e não pela justiça federal, como é o caso do Sérgio Moro. São duas súmulas e a Constituição Federal dizendo que o juiz, para julgar os processos em que haja interesse de sociedade de economia mista, como por exemplo a Caixa Econômica Federal, o Banco do Brasil e a Petrobras, quem tem que julgar é o juiz da comarca onde aconteceu o crime. E o juiz da justiça comum, estadual. Portanto, o senhor Sérgio Moro não teria competência nenhuma. Isso não ia poder parar em Curitiba. Por que foi parar em Curitiba? Não foi parar em João Pessoa? Por que foi parar em Curitiba? Por que houve essa escolha a dedo do juiz ad hoc? O que me assusta é o que eu vou dizer agora. Este juiz é um juiz especialista no combate à lavagem de dinheiro e treinado pelo Departamento de Estado norte-americano. Numa comarca em que também o Ministério Público Federal foi treinado pelo Departamento de Estado norte-americano. Num momento em que o Brasil teve a felicidade, talvez a desgraça, de descobrir o pré-sal. Num momento em que isso atiçou o apetite das petroleiras que mandam nos Estados Unidos. Não é o presidente Barack Obama, não é o fanfarrão Donald Trump. São as petroleiras, são a indústria armamentista, são os bancos, são esses que mandam nos Estados Unidos. Neste momento em que nós temos a riqueza do pré-sal, que é a riqueza do futuro, eu vejo que um juiz especialmente treinado pelo Departamento dos Estados Unidos, que não sai dos Estados Unidos, é escolhido a dedo para julgar o caso do Petrolão e põe na cadeia o Otto Medeiros, o homem
que é capaz de fabricar a bomba atômica, o único homem que desenvolveu a tecnologia de enriquecimento de urânio, que é capaz de fabricar a bomba atômica, foi parar na cadeia. O nosso maior cientista. Preso por quem? Pelo juiz escolhido a dedo. Essas coisas me assustam profundamente, porque quando vai embora o princípio do juiz natural, vai embora o devido processo legal. Quando vai embora o devido processo legal, chega o processo de exceção. Quando chega o processo de exceção, vale tudo. E aí as nossas ilusões, as nossas melhores esperanças na lei, no juiz e nos tribunais ficam naturalmente abaladas. Eu não tenho resposta para esta coisa, por que esse processo foi parar lá em Curitiba. Como disse o doutor advogado, o próprio juiz disse, esse processo não tem nada a ver com a Petrobras, não tem nada a ver com a Petrobras, ele não vai julgar. E por que que julgou? E por que que o TRF não vai corrigir? Por que que o STJ não vai corrigir? Por que que o Supremo não vai corrigir? Agora tem uma última coisa que me deixa intrigado. Aquelas duas súmulas que diziam que os processos da Petrobras tinham de ser julgados nos estados, pelos juízes estaduais, foram revogadas pelo STJ e pelo Supremo Tribunal Federal às vésperas da Operação Lava Jato. Eu fico me perguntando, coincidência? O STJ e o Supremo mudaram de opinião exatamente agora, quando você vai mexendo com o pinzeiro da Lava Jato, quando você tem um juiz lá preparado pelos Estados Unidos, especialista para combater isto? É coincidência? Pode ser. Não tem prova de nada, como eu disse aos senhores, eu queria trazer apenas a minha dúvida, a minha inquietação e os meus demônios, que eu não sei por que é que essas coisas aconteceram assim, tão coincidentemente, neste momento, e tudo foi parar lá embaixo, no sul, de onde veio o que veio, e onde nenhum de nós, eu, pelo menos, nunca tive nenhuma ilusão, nenhuma esperança. Portanto, o que eu dizia e encerro agora, os nossos adversários, o que há por trás de tudo isto, são muito poderosos, e eu acho que nós deveríamos olhar para o Paraguai, para o golpe que derrubou o Fernando Lugo, com a colaboração da lei, da justiça paraguaia. Devíamos olhar para Honduras, o golpe que derrubou o Manuel Zelaya. Devíamos olhar para o Brasil e ver o quanto que há de semelhança entre esses dois processos. Mas sem nunca esquecer que num país do tamanho do Brasil, nada disso seria possível sem o pelourinho eletrônico da Rede Globo. E foi quem assulou, quem atiçou, quem deu, entre aspas, e com muitas aspas, a legitimidade e a força para que o judiciário fizesse o que fez, fizesse o que tem sido. Eu espero, como homem que não anda iludido, mas tem ilusões, que o STJ e o STF interrompam o golpe. Bem, complementando aqui, aproveitando o gancho, eu gostaria de lembrar o seguinte: quem duvida que esse golpe foi planejado fora, gostaria de lembrar que em 1º de abril de 1964 houve o golpe militar no Brasil, mas ao mesmo tempo houve o golpe militar em vários outros, nos mesmos, um pouco antes, um pouco depois, golpes militares idênticos na América Latina e em vários países do mundo inteiro. Tudo organizado nos Estados Unidos. Hoje eles não têm mais condições de dar um golpe espetacular. Vai lá e tira o presidente do palácio e coloca outro. Hoje eles não têm mais esse instrumento porque o mundo não aceita, pelo menos neste momento, esse tipo de golpe. Então o golpe é mais sutil. Utiliza-se o quê? O que foi utilizado aqui, o que foi utilizado no Paraguai, o que foi utilizado em Honduras. E aí o judiciário tem um papel importante, e mais importante ainda, como muito bem lembrado, é a TV, é a imprensa que manipula. Então, me dirigindo àquelas pessoas que não acreditam
que esse combate à corrupção é uma farsa, é uma mentira, é uma desculpa? Lula não está sendo processado por eventual crime de corrupção? Não. O mercado, a Globo, apoiam a corrupção. A Globo está sendo acusada de corrupção nos Estados Unidos. Eles não são contra a corrupção. Eles são contra o PT. E são contra o PT não é porque o Lula tem barba. Não é por isso. Não é porque o Lula é assim ou assado. É porque nós vínhamos num processo civilizatório no Brasil. O Brasil era uma sociedade e ainda é muito injusta, preconceituosa, excludente, com cotas para os brancos, descendentes de europeus, né? E aí esse governo do Lula começou a quebrar esse sistema de cotas para os brancos, para a elite. E eu me lembro aqui, talvez o Dr. Jorge Roque possa falar melhor, sobre a questão dos embaixadores. O PT mexeu até nisso, que não era mais necessário falar inglês. Para quê? Para quebrar o monopólio de algumas famílias que podiam ser embaixadores, o resto dos brasileiros não. Então, o PT mexeu no âmago da sociedade brasileira, no cerne das injustiças brasileiras. É por isso que o PT é odiado, é por isso que todo esse processo civilizatório precisava ser parado. Agora, querendo ser mais objetivo, eu gostaria de dizer o seguinte: há certas ironias. Derrubaram o PT, derrubaram um projeto que era de distribuição de renda, e eu, na época, 2010, 2011, eu só lamentava uma coisa: era a derrubada das casas antigas em todas as cidades, especialmente na minha. Eu falava: onde vai parar isso? Não vai sobrar uma casa antiga, por causa do desenvolvimento que o Brasil estava. Estavam derrubando todas as casas antigas e construindo prédios e tal, abrindo empresas, avançando sobre o meio ambiente por causa do desenvolvimento. O golpe acabou com isso, né? As empresas estão fechadas, a gente passa imóveis comerciais, tudo para alugar. Cada imóvel comercial para alugar significa que um patrão perdeu um emprego, ele perdeu a atividade econômica dele. Trabalhadores também, mas ele também perdeu. E em 2010 era o contrário, existia uma ampliação da economia. Aí hoje a teoria deles qual que é? Vamos retirar direitos dos trabalhadores e talvez impostos também. Os empregadores vão investir, os empresários vão investir porque vai ter dinheiro. Só que empresário só investe se ele sabe que existe uma demanda, uma procura para um determinado produto, senão ele não vai investir. Ele não vai investir à toa, ele deixa o dinheiro no banco. Agora, se ele sabe que num determinado lugar precisa de um supermercado, ele instala o supermercado e vai ganhar dinheiro com isso. Agora, se ninguém tem dinheiro, como eles estão tirando os direitos dos trabalhadores, não haverá consumo. Acredito eu que o Brasil não vai se recuperar com essa turma. E gostaria de lembrar para quem está nos assistindo, como uma última mensagem, que é o seguinte: quem pertencer às classes menos abastadas, não há desculpa, não há mimimi. Se o PSDB ganhar, se outro partido de direita ganhar, os senhores terão grandes prejuízos, porque se formarem maioria no Congresso Nacional, maioria suficiente para alterar a Constituição Federal, se preparem para perder 13º salário, férias anuais, fundo de garantia, aviso prévio. Será implantado realmente o capitalismo selvagem sem dó. E aí quem vai sofrer mais são os trabalhadores e as classes menos abastadas. Não há meio termo. Essa reforma trabalhista mostrou isso. Eles só alteraram do jeito que alteraram porque eles não tinham maioria para alterar a Constituição Federal. Se eles tiverem, coitado dos trabalhadores. Portanto, não é hora mais de dormir em berço esplêndido. Ficarão sem todos os direitos. Lamentável para o Brasil. Voltando e para terminar,
o processo civilizatório que o Brasil estava andando, na distribuição de renda, todo mundo melhorando de vida, democratizando o acesso à universidade, os pobres estavam tendo acesso à universidade, o acesso à saúde, tudo isso foi interrompido. E o que nós temos agora é um sistema inverso. O Brasil volta a ser o que era antes de 1930, apenas para uma elite e a exploração da maioria. Portanto, o que a gente tem que fazer, conclamar, é para que todos pensem e repensem no que vão fazer daqui para frente, e especialmente na eleição para presidente que nós teremos neste ano. Muito obrigado. Dr. Jorge. Bom, também fazer minhas considerações aí rapidamente. As duas perguntas que foram colocadas, que são ansiedades de todos nós tendemos a resvalar para a esfera política, não responder só juridicamente, porque é aí que vai se decidir. Porque a questão é o seguinte, da prisão do Lula. A pena foi agravada aí um pouco. Do ponto de vista técnico, com essa decisão que teve do STF, que depois de segunda instância já pode ser preso, decisão, aliás, que afronta o texto literal da Constituição, que a Constituição fala que tem que esperar o trânsito em julgado, que não pode ser preso depois de condenação em segunda instância. Teve uma decisão recente do STF dizendo que pode prender após condenação em segunda instância. Então, tendo em vista isso, é possível que depois de julgar os embargos declaratórios, que o Lula seja preso. É possível, tecnicamente falando. Né? Por quê? Não cabe outro recurso naquele tribunal a não ser os embargos declaratórios. O outro recurso possível, que seria os embargos infringentes, teria que ter tido divergências no voto. E o voto foi combinado, né? O voto foi combinado. Está claro que o voto foi combinado. Né? A mesma. Todos condenaram com a mesma dosimetria da pena. Então, enfim, só cabe esse recurso. Eu também penso que as elites, elas têm duas possibilidades nesse campo, para a gente poder especular se o Lula vai ser preso ou não. Tem o setor mais radical que acha que pode prender, mas isso evidentemente tem risco. O mais racional para eles seria fazer isso que foi posto, que o doutor colocou, reduzir aí a pena para deixar o Lula inelegível e deixar o Lula, enfim. Mas tem um problema. O Lula, sem estar na prisão, um problema para eles, o Lula coloca no segundo turno o candidato que ele indicar. Esse que é o problema que eles têm. Né? Porque o Lula solto fazendo campanha, o Lula girando o país, ele vai apontar o dedo para alguém. Então, ele pode ser, claro, ele pode ser impedido até de fazer campanha também, juridicamente, mas ele pode pronunciar. As pessoas vão saber que ele está, de qualquer forma, né, apoiando. Agora, esse é o problema que eles têm. Então, eu penso que eles podem casar isso, essa questão do Lula não ser preso, com a emenda do semipresidencialismo. Isso está posto. E eu creio que isso vai ser votado em breve. A reforma da Previdência, eu não acredito que ela vai ser votada esse ano. É impossível ela ser votada, mas isso vai ser votado. Eu acredito. As condições estão postas, as negociações estão em andamento para votar o semipresidencialismo e aí, enfim, aí mais ou menos tanto faz. Não é que tanto faz, né? É modo de falar, mas enfraquece muito o poder presidencial. Né? Essa questão da prisão do Lula é uma coisa. A questão dele ser candidato também, há um precedente em Minas Gerais de condenação, em segunda instância, que a pessoa pôde se candidatar e assumiu. Há esse precedente. O que vai decidir é o Tribunal Superior Eleitoral. Né? É isso que vai decidir. Mas tem esse precedente também. Volto a dizer, vai depender aí da correlação de forças nesse próximo período. Vai depender, porque pela composição do tribunal que nós acompanhamos aí recentemente, tivemos até a obrigação de saber quem é cada um deles, nós não temos muita expectativa de reversão lá. Né? Bom, esse golpe de Estado, voltando à questão internacional, hoje está cada vez mais claro que ele começou lá, não é só que teve apoio, ele começou lá. Em 2013, isso foi um dado que eu vi mais ou menos recentemente, o Brasil foi o segundo país mais monitorado do mundo pelos Estados Unidos, o segundo. O país mais monitorado pelos Estados Unidos foi o próprio Estados Unidos. O segundo foi o Brasil, com 3 vezes mais monitoramento do que a Rússia, com 10 vezes mais que a Alemanha, isso não faz nenhum sentido. Tudo, esse golpe começou por conta do pré-sal. E o fato decisivo dele, que mudou a conjuntura, foi as manifestações de 2013. Essas manifestações que muitos de nós, eu mesmo, né, nós vimos no início com simpatia, isso é que alterou a correlação de forças contra nós. E essas manifestações de 2013, elas foram muito parecidas, para quem acompanha o cenário internacional, com o que aconteceu na Hungria, na Ucrânia. Muito parecidas com o que aconteceu na Ucrânia. Muito parecidas. E há uma doutrina também do Estado norte-americano, que já colocava essa forma de subversão.
foi muito parecido. Então, gente, as coisas, enfim, estão mais ou menos claras para nós. Só para finalizar, né, porque, novamente, o que vai decidir não vai ser a justiça, vai ser a política, né, que hoje todo mundo fala, ah, o judiciário assumiu o poder. Ele não assumiu o poder. O juiz, né, o doutor aqui é promotor, pode saber, juiz, pelo menos os que eu conheço, juiz tem muito medo, tem muito medo das classes dominantes. Juiz pisa em quem é fraco. E quem está acima, juiz, enfim, tem outro comportamento. O judiciário só está assumindo esse papel de protagonismo porque tem, né, a mídia por trás dele, tem as elites por trás dele. Então, não é o judiciário, são essas elites que estão instrumentalizando o judiciário. São coisas distintas. É, nós só vamos sair dessa situação politicamente. E nós temos que entender uma coisa, na minha opinião. A forma nossa de fazer política na nova república, né, essa forma depois da transição democrática, essa forma acabou. Hoje o cenário é outro. A república implodiu, a verdade é essa, e nós vamos ter que ter outros métodos de fazer política. Outros métodos, né, de enfrentamento, de fazer política. Nós não vamos conseguir mais fazer política no sentido tradicional. Com a crise, que não vai acabar, gente, não vai... Se o Brasil crescer 1% e não vai crescer, mas mesmo se crescer não vai resolver nada. Como que vai ter que fazer com os movimentos populares, com os sindicatos? Vai ter que ter repressão, controle, é isso que está sendo desenhado. É isso que está sendo desenhado. Então, nós temos que estar preparados para fazer um outro tipo de política. Porque, senão, nós vamos ficar, enfim, refém de uma situação. Quando teve o golpe de 64, muita gente do nosso campo achava que era transitório também. Que seria lá e depois teria as eleições e tal. E durou 20 anos. Não estou falando que esse vai durar 20 anos, porque não vai. Mas é um golpe que veio profundo. Eles tiveram uma estratégia muito bem articulada. Essa é a verdade. E nós temos que estar preparados para fazer um enfrentamento aí de longo prazo. Na minha opinião, esse é o cenário que está posto e é a política, novamente, que vai resolver. Obrigado aí pelo convite, viu, Tremura? Agradeço a oportunidade de estar participando. Pegando o gancho aqui do nosso amigo Jorge, né, Jorge? O judiciário é representante da elite brasileira. O judiciário só passa, só é juiz quem é. Quem teve uma boa educação, quem teve que... todas as limitações, quem teve uma boa educação, quem teve uma boa faculdade, quem teve um bom preparo. Não o nosso povo da periferia, o trabalhador que às vezes, muitas vezes trabalha em dois empregos para pagar a sua faculdade. Esse nunca vai ser juiz. Então, o juiz é representante da classe dominante desse país. Por isso que muitas vezes nós deparamos com várias decisões que são decisões que dizem que é impopular. Não, não é decisão impopular. É a decisão que manda a elite brasileira. Pegando um gancho de algumas coisas que eu venho acompanhando durante essa caminhada minha, logo quando nós assumimos o governo, nossos aeroportos viraram rodoviária, que é onde a nossa classe, que é a classe trabalhadora, andava de avião e viajava, passava as férias. Você acha que a madame queria sua empregada do lado do seu assento, que era reservado para aquele rico? E aí vai indo, vai indo. Aí a gente pega uma universidade de São Paulo, que não era para filho da gente, era para filho da elite. E aí, de repente, essa universidade é democratizada. Nós pegamos as faculdades federais. Olha o tanto de faculdades federais que nós construímos. Aí nós vamos para um outro caminho. Vamos para o caminho da justiça, da lei. Todas essas leis que os juízes estão perseguindo Lula, quem foi que criou essas leis? Nós. O nosso governo criou essa lei. E aí, caminhando um pouco mais, hoje você pega a questão de segurança, que é uma questão complicadíssima. Você pega aí a Guarda Nacional, que foi construída por quem? Por nós. Hoje você pega a Polícia Federal. A Polícia Federal, antes da gente, recebia um salário menor do que um delegado de polícia aqui do estado de São Paulo. Hoje a Polícia Federal tem estrutura, equipamento e todo o poder de investigação sem controle nenhum. Agora, se um delegado de polícia, por exemplo, no estado de São Paulo, fizer alguma coisa indigesta para o governador, que é o nosso governador Geraldo Alckmin, automaticamente ele toma um processo administrativo e é demitido. Já nós não perseguimos ninguém. Nós só contribuímos para o avanço desse país. Vamos para as pessoas
que mais necessita. Que aí vem o Bolsa Família, que a gente, às vezes, algumas pessoas que têm um pouquinho mais de comida se acham na obrigação de criticar até o nosso povo trabalhador. Por quê? Falta informação. Que essa, esse Bolsa Família é uma questão de contrapartida. A criança tem que estar na escola, a criança tem que frequentar. E com isso, o que, que acontece? Reduziu a mortalidade infantil no Brasil. Desde quando nós assumimos o governo, a mortalidade infantil veio reduzindo. Por quê? Porque nós tivemos um avanço como o PAC, que garantiu o saneamento básico, que muitas pessoas morriam. Nós tivemos a questão de alimentação, luz para todos, a cisterna, como que era? Cisterna? Que eu esqueci. Água para todos. Então, nós tivemos vários avanços. E esse avanço, essa distribuição efetiva de renda, deu no quê? Bom, o pobre não pode chegar no poder. O pobre não pode ter sua casa reformada. O pobre não pode ter viajar de avião. O pobre tem que viajar de ônibus, pegar 3-4 dias para viajar para o Nordeste, por exemplo. Nós avançamos muito. O filho do pobre não pode ganhar mais, não pode estar na faculdade, não pode ser doutor, porque médico e doutor é filho de rico que tem que ser, não filho de pobre. Agora, caminhando aí já para finalizar, nós entramos aí agora nessa guerra, que essa nunca foi fácil para a gente. Às vezes a gente fica, nós mesmos, meio depressivo, de cabeça baixa, dizendo, nós estamos sendo perseguidos, escuta antes do que eu, que foi fácil. Nunca foi fácil para a gente. Nós tivemos a primeira eleição, que não foi fácil. Nós tivemos a segunda eleição, que não foi fácil. E agora nós estamos tendo golpe, nós estamos tendo prisão do nosso companheiro Lula. Mas digo assim, a história me absolverá, como dizia Fidel Castro. E vamos, e se esses, se fosse um julgamento justo, quem tinha que julgar o Lula era o povo brasileiro. O povo brasileiro tinha que falar se ele é culpado ou se ele é inocente, porque o julgamento é político. Para finalizar, nós, o balanço que eu faço, eu acho que temos ainda um caminho muito duro pela frente, ainda nessas decisões. Como alguém, o pessoal que me antecedeu, falou que realmente, em base de declaração, já está pronto. Já tem até os pontos que eles vão lá debater. Mas essa decisão não muda nesse tribunal. Acreditamos, pensando de uma forma otimista, que o STJ, no seu recurso especial, o STF, no seu recurso extraordinário, porque nós estamos tratando de matéria puramente constitucional, então cabe dois recursos, um para o STJ e outro para o STF, para discutir esse caso. Aí, para a gente caminhar para a questão da perseguição do nosso povo, vimos recentemente, no apagar das luzes, o STF decidindo que pessoas que foram condenadas em segunda instância têm que cumprir a pena. Para que isso? Para forçar os acordos de delação premiada. Para falar para ele, olha, você não sai nunca da cadeia. Você vai cumprir 30, 40 anos preso. E aí força as pessoas a falarem mentira. Como alguns companheiros nossos, de forma mendez, falou coisa que até hoje não provou. E dentro desse caminho, nós sabemos que vai ser muito difícil para a gente, como nunca foi fácil. Então nós temos que levantar, sacudir a poeira e ir para cima. A estrada é longa, mas nós não devemos desanimar nesse ponto. Essa foi uma batalha que nós perdemos, mas nós não perdemos a guerra. Obrigado a todos, obrigado pelo convite e pela direção do PT. Bom, antes de tecer aqui as minhas considerações finais, quero pegar um gancho aqui na fala do Dr. Antônio Luiz e também um gancho na fala de todos que brilhantemente me antecederam. Eu acho que nós vivemos um momento que o governo Lula, ele
organizou a sociedade de um jeito que a burguesia começou a pensar o seguinte: se todos nós dormirmos no mesmo hotel, se todos nós estivermos nos mesmos lugares, quem que vai dormir na senzala? Esse era o medo. Se o meu filho vai ser doutor, quem que vai abrir e fechar o portão para ele entrar? Quem que vai fazer o meu jardim? E aí, eu me lembro quando eu era menino, né? E não faz tanto tempo assim, que eu não sou tão velho, né? Mas, por exemplo, meus irmãos, os primeiros, o meu pai falava, ó, estudou até o quarto ano, muitos aqui no Fábio Barreto, tá bom, agora vai trabalhar. Passado um período, agora vai no ginásio. Chegava na oitava série, vai trabalhar. Depois chegou um período, faz o colegial, aí faz um curso técnico no Senai e vai trabalhar. Só que aí, um presidente que não tem diploma de nível superior, isso foi a afronta. Isso foi a afronta para a sociedade. Um presidente, teoricamente, semi-analfabeto, como gosta de dizer a burguesia, mas muito inteligente, o que comprova que inteligência não está vinculada a título de nível superior, ele consegue criar a ilusão na cabeça das pessoas mais pobres de que os seus filhos poderiam e teriam o direito de cursar a universidade. E isso foi uma afronta para essa sociedade elitista, excludente, que não ia aceitar dividir esses espaços que o doutor Antônio Luiz tão brilhantemente colocou aqui com essas pessoas. Então, daí surgiu a necessidade de se tentar mudar essa história, porque isso é uma essência do capitalismo. Não existe explorador sem explorado. Não tem como. O capitalismo, ele não sobrevive sem essa exploração em massa, sem essa agressão, sem essa opressão. E aí, por isso que a elite se organizou para tentar fazer esse desmonte de programas sociais, porque o Bolsa Família, o ProUni, ele não antecipa essa geração, pelo menos é o meu entendimento. Esses acessos às universidades, eles vêm com o objetivo de salvar as futuras gerações. Porque o filho do pobre, que não fez faculdade, já estava fazendo faculdade. E o filho de quem faz faculdade, é quase que automático, vai fazer faculdade também. Aí é que estava o desafio e o desespero das elites. Então, essa talvez tenha sido a essência de haver um desmonte, não só aqui no Brasil, como teve em Honduras, no Paraguai, e é assim na África, é assim em todos os países que se colocam para enfrentar as elites do mundo, não só as elites brasileiras. Porque a elite brasileira era só serviçal da elite internacional. Então, para encerrar, eu gostaria muito de tentar tirar proveito dessa lição que a gente está recebendo hoje, né? Nem tudo é ruim, porque também toda essa opressão serviu para que as esquerdas voltassem a dialogar. Eu tenho acompanhado pela internet, tenho acompanhado pelas mídias sociais, militantes, por exemplo, do Mais, se posicionando em defesa do presidente Lula. Militantes históricos que eu conheço e que eram do PSDB, que atacaram o PT a vida inteira, dizendo o seguinte: eu vi hoje um do Movimento Nacional dos Correios, que é o Jacó Almeida. Ele disse o seguinte: olha, Lula não é o meu candidato, mas Lula tem o direito de um julgamento justo e de estar na cédula. O que que aconteceu? O Partido de Causa Operária, que foi muito crítico a gente, colado também na defesa do Lula, o PCdoB e outras agremiações de esquerda, inclusive setores do próprio PMDB, porque entenderam o seguinte, de que o projeto não é de destruição do PT, não é de destruição do Lula, o projeto é de destruição de qualquer projeto que possa debater a emancipação popular. Esse é o alvo, e agora eles parecem que caiu a ficha.
Então, eu já tenho visto o posicionamento deles, que uns se esconderam, outros apoiaram a Lava Jato, mas que, felizmente, nesse momento de crise, eles entenderam e conseguiram fazer uma leitura mais ampla. Então, quero aqui, de pronto, como presidente do Partido dos Trabalhadores, agradecer ao PSOL, ao MAIS, ao PCdoB, ao Partido de Causa Operária, setores do PSB, setores do PMDB, enfim, de todos os partidos que se colocaram na defesa do campo da esquerda e na defesa de um julgamento jurídico mesmo e limpo e desatrelado aos interesses da mídia e do capital internacional. Então, quero também aproveitar e agradecer a brilhante intervenção feita por esses nobres juristas aqui, que atuam não só aqui na nossa cidade, mas na nossa região, professor Antônio Alberto, Antônio Luiz, Jorge Marcos, doutor Jorge, agradecer profundamente a oportunidade. Também agradecer aquelas pessoas que estão aqui hoje acompanhando essa transmissão e aqueles que estão nos assistindo aí pela internet, que façam uma avaliação de tudo o que está acontecendo. Quem é da classe média e reclamava de encontrar o pobre no aeroporto, vai ter que se acostumar a encontrar ele agora na rodoviária. Porque vai haver um achatamento da classe média para baixo. Porque nem a burguesia aceita a classe média. Ela aceita para ficar ali como uma parede de divisão entre as duas classes. E ela vai manter a distância. E a classe média pode perder a ilusão, porque o que alimenta o sonho da classe média é manter os privilégios da burguesia, porque ela acha que vai chegar lá. E quando ela chegar lá, os privilégios têm que estar lá para ela poder usufruir. Mas, infelizmente, todos serão achatados e na burguesia não tem espaço para a classe média. Então, quero agradecer a todos e todas aqui presentes e dizer que a luta não acabou aqui. A luta, ela continua, nós estamos virando mais uma página. Nós ainda temos a questão do recurso, a inscrição da candidatura do presidente Lula e mesmo a lei do ficha limpa, ela já tem antecedentes e espaços, porque ela não é uma coisa fechada. Ela tem alguns espaços que a gente ainda pode ocupar e conseguir o registro da candidatura do presidente Lula. Mas mais importante do que isso, serve a lição, a nossa aliança tem que ser com a classe operária, com a classe trabalhadora, para tentar mudar todo esse sistema e romper. Nós não podemos perder o sonho da construção do socialismo, que é o único modelo capaz de superar todas essas injustiças. Muito obrigado. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.